Olá, muito boa tarde. É com muito orgulho que, em nome da SEVA, nós temos o prazer de dar as boas-vindas a todos os convidados de mais uma edição do painel SEVA de Sanidade. Eu, junto com meu amigo Thaler Carvalho, temos orgulho de poder conduzir essa discussão técnica, onde vamos tentar trazer pontos importantes e fundamentais do controle e prevenção da laringotraqueite infecciosa. Boa tarde a todos, muito obrigado, Felipe. E é isso aí, a gente vai falar de um tema super importante, que é a laringotraqueite, uma vez que é uma doença que ainda se encontra, né, em algumas regiões de produção livres. E como a gente tem a sanidade avícola como um ativo hoje importante da indústria, manter-se livre, controlar essa doença, é um pilar estratégico para essas indústrias. Então eu gostaria de convidar agora para introduzir um pouco a gente sobre esse contexto e dar a visão da SEVA em relação à sanidade, o líder da SEVA no Brasil, o Jean Kleber Diniz. Boa tarde, pessoal. Um prazer estar aqui com vocês e gostaria de agradecer a presença de vocês em nome da SEVA Saúde Animal. Eu sou Jean Kleber Diniz, faço a presidência da SEVA no Brasil. E hoje estou aqui num dia de trabalho na AGTEC Garage, em Piracicaba, onde nós temos uma parceria muito grande no desenvolvimento da inovação aberta e na conexão com startups. São 750 startups do agronegócio sediada aqui. E hoje eu tenho um dia de trabalho aqui, muitas vezes eu venho para cá e passo o dia. Bom, gostaria de dar boas-vindas a vocês em nome da SEVA. E dizer que é um prazer receber vocês. Hoje nós vamos ter um dia bem cumprido, né? Bastante atividades, desde as 5 horas da tarde, onde nós vamos falar um pouquinho sobre laringotraqueite. Gostaria de fazer algumas considerações rápidas aqui sobre a sanidade e a laringo. Eu tenho 33 anos nesse mercado de saúde animal, e uma das coisas, eu acho que dos grandes impactos que aconteceu na produção de ovos mundial e na produção de carne em vários países, foi o advento da laringotraqueite. O custo de sanidade na produção é um dos menores custos que nós temos, ainda mais agora com o preço de milho acima de R$100, né? Nós temos hoje a produção do frango de corte no Brasil, custo Embrapa de abril, traz um custo de sanidade geral de 0,16% no custo de produção de carne de frango hoje no Brasil, custo abril, que é o último divulgado pela Embrapa. Existe um trabalho, por exemplo, do Laboratório de Análise Socioeconômica de Ciência Animal da USP, onde a Fabiola Schwartz e o Augusto Gameiro fizeram um estudo sobre diferentes sistemas de produção e eles mostravam que o custo da sanidade variava entre 0,4% e 1% da sanidade, da biossegurança, o custo geral envolvido em manter a sanidade era de 0,4% a 1%. Bom, hoje, com a situação que nós vivemos desde a pandemia e os custos de soja e de milho no Brasil, principalmente o milho nesse momento, a gente pode imaginar que, percentualmente, a gente tem um custo bem menor que isso na produção de ovos hoje, né? Em porcentagem. Para isso, uma das coisas que a gente precisa ter muito cuidado é a escolha de insumos desse 0,4%, né? Isso é extremamente importante. Às vezes, a gente passa por situações onde tecnologias diferentes são colocadas à prova e uma tecnologia pode ter, por exemplo, 10% de valor maior do que outra tecnologia, do que outra vacina ou alguma coisa assim. Se eu estou falando no custo de produção de 0,4% em saúde animal, 10% desse custo inteiro, não só daquela vacina, se eu economizasse 10% em todo esse custo, nós estamos falando que teria uma diferença de 0,04%. Ou seja, vamos botar em miúdos, a casa alimentar, a casa depois da vírgula, que nós não avaliamos de conversão alimentar para fazer a produção de ovos, por exemplo, ou da própria produção de carnes, já é suficiente para ser bem maior do que esse 0,04%, ainda mais nos dias de hoje. Às vezes a gente cuida muito dos mosquitos e pode estar engolindo elefantes, né? É um ditado velho que tem indiano. O que acontece é que a gente precisa controlar bastante o nosso cálculo e a nossa perspectiva de ganho.
Existem tecnologias hoje capazes de encolher os processos de vacinação tremendamente, em 50%. Hoje nós temos condições na tecnologia vacinal para fazer programas de 28, 30, 32 vacinas, intervenções vacinais em uma galinha, com 13, 14, 15, dependendo do desafio de cada área. E essas tecnologias, às vezes, quando você joga dentro do custo de produção, com menos pega das galinhas, com menos intervenções vacinais, ela se justifica facilmente. Esse investimento, esse cálculo, nossa equipe pode ajudar, é lógico, calcular sempre, mas esse investimento tem que ser calculado no total da produção e não por intervenções ou por processos únicos, por um custo total, levando-se em conta todo esse impacto no bem-estar do animal, que hoje é extremamente importante para o nosso consumidor. Bom, além disso, quanto custa essa prevenção de doenças? Falando especificamente da laringotraqueite no Brasil, nós temos uma condição relativamente privilegiada de laringotraqueite, hoje não abrangendo 100% da produção nacional, e sim muito focalizada no desafio na área de aves de vida longa, que não é a mesma situação que vocês vão ver explicada pelos nossos colegas logo mais. Isso, infelizmente, é uma situação que toma uma proporção tremendamente considerável quando ela atinge a produção de frango de corte. Por sorte, o nosso impacto ainda é pequeno, mais localizado em algumas regiões, mas com bastante risco no país inteiro dessas aves, do trânsito dessas aves e tudo mais. Se a gente considerar o impacto econômico da laringotraqueite, pelas experiências que nós temos aqui no estado de São Paulo, em duas regiões do estado de São Paulo, por Minas Gerais e pelo Espírito Santo, pelos desafios que nós estamos tendo em alguns lugares recentemente, em Santa Catarina, alguns desafios, a gente tem uma experiência muito forte de poder dizer que hoje o custo da intervenção de um surto de laringotraqueite custa ao redor, vou falar aproximadamente, depende, estou falando uma média, custa ao redor mais ou menos de 15 lotes vacinados. Um lote com laringotraqueite custa o impacto econômico nesse lote de se vacinar 15 lotes seguidos. O que é que eu quero dizer com isso? Se eu tomar a decisão de fazer uma vacina segura, uma vacina hoje das vetorizadas que nós temos, vacinas extremamente seguras, porque só trabalham com DNA da laringo, que você faz um sistema de prevenção muito eficaz, e eu vacinar esses lotes, 15 lotes seguidos, e eu não tiver laringotraqueite nesses 15 lotes, são quase 20 anos de produção, um lote com laringo é o mesmo custo. O que quer dizer que a prevenção da laringotraqueite é extremamente vantajosa economicamente, se eu considerar prevenir ter um surto de laringotraqueite. E, além disso, o pior é o impacto posterior, por ter que conviver com essa doença e com o controle dela e com o uso de antibióticos e outras situações para outras infecções que vêm, com a grande pressão de infecção que, a partir do surto, passa a ter dentro de uma granja, nos faz acreditar que, sem dúvida, essa prevenção é muito barata. Né? Nós estamos falando em vacinar 20 anos pelo impacto do custo desse mesmo, de um lote desses, terem um surto. O impacto é muito grande. Então, no dia de hoje, vocês terão visão de alguns países, aí, visões dos Estados Unidos, Argentina, a visão da América Latina e a visão do Brasil, com os quatro colegas que vão estar falando com vocês. E eu fico muito feliz de poder juntar essas experiências, que são extremamente importantes e que nos trazem a real vantagem ou não de um sistema ativo de prevenção, não passivo e não reativo. Hoje, acho que a nossa avicultura não comporta isso, é a gente poder criar um sistema de prevenção onde a gente economicamente calcule qual a vantagem de se estabelecer ele. Um bom evento para vocês, para todos. Um prazer estar aqui com vocês. Gostaria de desejar que tenham um excelente dia. Estou à disposição de todos vocês para qualquer contato também. Nós temos portas abertas na empresa, em todos os níveis dela, e é um prazer, em nome da Ceva, estar aqui com vocês hoje. Muito obrigado. Bom, Jean Kleber, muito obrigado pela sua participação. Acho que foi muito bacana você poder contextualizar para a gente essa visão de como é importante
a gestão da sanidade como uma ferramenta de eficiência produtiva. Então, agradecemos sua participação, Jean. E agora, sem mais delongas, acho que vamos começar a nossa discussão técnica, as nossas apresentações. E, para dar início, tenho muito orgulho de convidar o diretor de serviços veterinários da América Latina da SEVA, que é o Dr. Luiz Sest, um médico veterinário com pós-graduações em patologia aviária no Brasil e no exterior, com mais de 30 anos de experiência, desculpa, com mais de 40 anos, né, Sest, de experiência na avicultura nacional e internacional. E o Dr. Luiz, ele vai trazer para nós pontos importantes aí, os riscos e os impactos que a laringotraqueite pode ter na produção avícola. Por favor, a palavra com o Dr. Luiz Sest. Alô, espero que estejam me ouvindo e vendo a minha apresentação. Obrigado, Felipe, pela apresentação. Realmente, eu queria dizer aos colegas presentes que é uma grande satisfação estar com todos aqui, né, e poder compartilhar algumas informações com vocês. E o melhor, na verdade, é ao final poder discutir algo deste tema tão, tão importante, né? Bom, a minha missão hoje, basicamente, é fazer uma muito rápida apresentação em relação aos riscos e impactos da laringotraqueite infecciosa na produção avícola, na verdade. Então, realmente vai ser um tema extremamente extenso, né? Riscos e impactos, mas na verdade eu tenho 20 minutos e já me falaram gentilmente que eu não posso passar desses 20 minutos de jeito nenhum. Então, é melhor começarmos com a nossa conversa. Nesse slide, o que eu estou mostrando a vocês é uma foto da situação da laringotraqueite na América Latina, neste momento. Os países em cor azul são países positivos à laringotraqueite e no qual nós temos surtos clínicos eventuais, de maneira repetitiva, em todos esses países. Tá? E já os países de cor amarela são países que são considerados como positivos já há muitos anos, por diagnósticos feitos há muitos anos, mas, na verdade, já há mais de 20 anos, nenhum desses países apresenta surto clínico de laringotraqueite. E os países em cor cinza são países onde não existem informações epidemiológicas comprováveis. De qualquer maneira, estamos vendo claramente que ela está presente em toda a nossa América Latina. Lembrem-se vocês do agente etiológico da laringotraqueite, né? É o Gallid herpes vírus, né? Em sendo um herpes vírus, vocês sabem, basicamente nós temos uma informação muito importante em relação a este vírus, que é um vírus que, uma vez infectando um organismo, esta infecção é por toda a vida do organismo infectado, né? Particularmente, esse vírus agente da laringotraqueite infecciosa faz latência no nervo trigêmeo e vai viver com a ave infectada durante toda a sua vida. E outro ponto muito importante, vamos ver mais adiante, é que é muito facilmente transmitido, se dissemina muito facilmente através de secreções respiratórias e também através de vias indiretas, como fomites e vetores, né? Equipamentos, penas, vento, cama e principalmente pessoa. Então, aí nós temos uma visão rápida da importância epidemiológica desse vírus, né? Algo que eu gostaria de relembrá-los novamente é o ciclo rápido da enfermidade. Em geral, normalmente os surtos mais cedos começam ao redor das 5 semanas, entre 4 e 5 semanas de idade das aves, né? Nós temos um período de incubação de 6 a 12 dias e depois os sinais clínicos, né? Uma excreção viral extremamente ativa durante esta fase clínica. Na verdade, essa excreção viral começa 4 dias antes dos sintomas realmente forem evidentes, sintomas clínicos evidentes nas aves infectadas. E outro ponto claro, como vocês podem ver nessas pequenas torrezinhas vermelhas, é os pontos de excreção viral
do vírus da laringotraqueite. Após a infecção inicial, estas aves vão ficar portadoras e a cada tanto o vírus poderá ser reativado e novamente excretado no meio ambiente. E esse é o grande problema, ou seja, a perenização da infecção do ambiente através da reativação desse herpivírus nas aves infectadas. Outro ponto muito, muito importante é em relação à permanência dos vírus no campo. Tá? Todos vocês lembram, certamente, o ponto em relação à reversão à virulência do vírus da laringotraqueite infecciosa. As cepas vacinais, qualquer uma das duas, cepa TCO ou CEO, podem reverter a virulência facilmente. Inclusive, vírus de campo, que são considerados de baixa virulência, igualmente podem, muito rapidamente, reverter a virulência, dependendo das condições epidemiológicas onde estão alojadas as aves infectadas. Né? E nos últimos anos, na América do Sul, nós tivemos várias evidências clínicas e diagnósticas de reversão à virulência da cepa mais atenuada, TCO, por exemplo. Né? Claramente confirmando o que já sabemos. Né? E aqui nesse desenho vocês podem ver como acontece isso. Né? O vírus de campo pode ser atenuado e transformado em um vírus vacinal, né, o TCO ou o CO. Essa atenuação acontece em passagem em ovos embrionados ou em células de galinha, que não realmente são as células hospedeiras desse vírus. Por isso, ele se atenua. No entanto, quando está no campo, ele vai ser novamente passar por várias passagens em aves, né, dentro de células hospedeiras do vírus, hospedeiras naturais do vírus. E, ao final, nós temos um vírus vacinal revertido à virulência ou um vírus de baixa virulência, igualmente revertido à virulência em função da situação clínica onde está o lote. E outro ponto que eu considero de alto risco no Brasil é que sabemos há publicações, várias publicações recentes mostrando que cepas de campo e vacinais, TCO e CO, ambas continuam a ser detectadas no Brasil, tanto em zonas onde houve vacinação ou em zonas onde nunca houve vacinação com vacinas vivas, se encontra o vírus, os vírus vacinais. Portanto, essa é uma espada que nós temos balançando sobre nossas cabeças o tempo inteiro, praticamente em todo o país. Né? E o que pode ocorrer é que, eventualmente, nós podemos ter o estabelecimento de um círculo vicioso muito, muito difícil de ser quebrado. Né? Ou seja, um círculo vicioso de infecção e reinfecção acontecendo nos sistemas de produção, o qual, cada vez que ocorre, nós temos um aumento da pressão de infecção ambiental e disseminação dessa infecção para outros sistemas de produção. Então, vocês podem ver que realmente o risco é enorme, ou seja, principalmente sabendo que a grande maioria das regiões de produção no Brasil estão totalmente desprotegidas. Outro ponto importante, sob o ponto de vista epidemiológico, é a facilidade de transmissão aerógena do vírus da laringotraqueite infecciosa. Né? Trabalhos muito bem feitos nos Estados Unidos demonstram claramente que ele é facilmente transmissível desde uma granja inicial, onde ocorreu um surto, através de ventos predominantes. Né? E isso foi seguido de maneira muito bem feita nos Estados Unidos, demonstrando claramente que o vírus encontrado em granjas que estavam adiante da granja inicial do surto de laringotraqueites era exatamente o mesmo vírus que tinha sido detectado no surto inicial. Então, claramente demonstra o risco que nós temos, em relação ao qual nós estamos falando. Outro ponto são práticas de produção extremamente significativas sob o ponto de vista de facilitar a introdução do vírus em um sistema de produção. Trabalhos demonstram que, por exemplo, práticas de manejo, como manejo da cama, remoção de parte da cama ou remoção de toda a cama com equipamentos de outras granjas, com pessoal que vem de outros sistemas de produção igualmente, é muitíssimo fácil de disseminar a enfermidade dessa maneira. E, igualmente, algumas práticas de biosseguridade,
que todos nós conhecemos. Muitas granjas as têm implantadas, mas realmente não funcionando, como nós sabemos perfeitamente, e que são chave na prevenção da entrada do vírus no sistema de produção. Outro ponto muito importante, sobre o qual, infelizmente, não temos muito o que fazer. Claro que se pode fazer alguma coisa, mas não eliminá-lo de maneira definitiva. É o efeito da doença de Marek na infecção pelo vírus da laringo, traqueite. Trabalhos muito interessantes feitos nos Estados Unidos mostram que aves que foram vacinadas com a vacina CO, mas tinham sido contaminadas por contato, não experimentalmente, por contato com outras aves excretando vírus de Marek, vírus muito virulentos, plus as cepas mais invasivas e virulentas que existem, estas aves, apesar de terem sido vacinadas com a vacina CO, individualmente, e depois, ao ser desafiadas com laringotraqueite, a proteção delas era zero, praticamente igual à proteção observada em aves não vacinadas. Ou seja, a imunossupressão induzida pelo vírus de Marek eliminou completamente a proteção de uma vacina tão protetiva quanto a CEO nestas aves contaminadas. Então, imaginem vocês que isto, de repente, pode explicar muitas coisas que acontecem no campo que nós não temos nenhuma ideia de como realmente ocorreu. Então, é algo realmente muito importante. Algumas palavras em relação ao impacto da laringotraqueite. Eu vou mencionar dois dos países com os quais trabalho, porque, obviamente, os colegas que me seguirão falarão certamente de seus países e do impacto da laringo em suas regiões, né? Começando com o Peru, por exemplo, a laringotraqueite entrou no Peru em 2008, né? Imediatamente o governo atuou e autorizou o uso de vacinas vetorizadas somente. Nenhuma outra vacina poderia ser usada, nenhuma vacina viva, o que foi muito inteligente da parte das autoridades naquele país. E observe o que aconteceu em termos de perdas de desempenho no país quando a laringotraqueite ingressou. Aqui nós temos nessa tabela valores de mortalidade, peso final e conversão alimentar antes da laringotraqueite, durante a laringotraqueite, durante os surtos de laringotraqueite e após a vacinação, o início da vacinação massal nos lotes com vacina com bulba e laringotraqueite, né? Então, vocês podem ver claramente que os impactos foram enormes no país, mas facilmente controláveis através de práticas de boa vacinação e biosseguridade, obviamente. Bom, em 2017, a incidência no país de laringotraqueite se podia dizer entre 1% e 3% de incidência, né? Infelizmente, no ano de 2018 e parte de 2019, houve uma falta de vacinas no país. Não havia vacinas disponíveis suficiente por aproximadamente 14 meses. Então, o que aconteceu? Durante esse período, houve uma reemergência da laringotraqueite e alcançou algo com ao redor de 8% a 9% de incidência de surtos no país todo, ou seja, três vezes mais do que se estava observando em 2017. Mortalidades a 6% e baixa de produção de ovos em até 18%. Em 2019, retornou a vacina, né, e a incidência rapidamente foi, baixou muito rapidamente, para níveis de 1% a 2%, com zero sinais clínicos no país. Infelizmente, ao final de 2020 e 2021, por condições econômicas realmente da indústria, muitas empresas deixaram de vacinar, tá? Ou usaram programas vacinais menos protetivos, e novamente reemergiu a laringotraqueite e está circulando fortemente no país nesse momento. Então, observem a situação que passou e lembrem-se das informações que eu compartilhei com vocês antes nos slides anteriores, né? Outro exemplo interessante aconteceu no México. Essa linha azul
É uma empresa bastante grande de integração, que produz aproximadamente 8 milhões de frangos por semana. E observem que essa linha azul era a mortalidade nesta região de produção da empresa, nos lotes de frangos alojados, né, a mortalidade final. Ao final do ano de 2019, inicia-se um período de aumento de mortalidade. E o pessoal não deu muita bola. É um país que tem muitas enfermidades importantes, como influenza, Newcastle, dois tipos de Newcastle, influenza circulando em todo o país. Então, é muito difícil que a reação diagnóstica das empresas realmente vão enfocar em laringotraqueite. E foi o que aconteceu nessa empresa. A partir do início do ano 2020, a mortalidade já estava 2% a 3% mais alta que o ano anterior e continuou alta até que, finalmente, um diagnóstico foi bem feito no sistema de produção e inicia-se a vacinação com a vacina bulba laringotraqueite em abril de 2020. Observem o que aconteceu essa linha azul escuro. Em dois meses, a mortalidade já estava 2% abaixo da média do ano anterior, de 2017, através dessa vacinação. Então, novamente, nos chama a atenção a relação do que acontece no campo e aqueles aspectos de riscos que eu lhes comentei antes nos slides anteriores, certo? Finalmente, para terminar, um comentário final. Como nós podemos realmente controlar todos estes riscos e impactos? Na verdade, na minha concepção, só existe uma maneira realmente. Né? É algo que todos conhecemos, todas as empresas conhecem, e realmente todas tentam realizar, mas na grande maioria das vezes as tentativas são totalmente infrutíferas e nós realmente não conseguimos implantar biosseguridade como ela realmente deve ser implantada em um sistema de produção. Nada a ver com que as empresas não queiram implantar. Na verdade, na minha concepção, nós não estamos enfocando exatamente o conceito biosseguridade como ele deveria ser enfocado. Tá? E cada uma desses elos da cadeia é absolutamente essencial. E muitas vezes o que acontece é o enfoque em um ou dois elos e esquecemos todos os outros. E a partir desse momento, nós temos absoluta certeza de que o programa de biosseguridade vai falhar sem qualquer dúvida. Irá falhar rapidamente. E isso irá trazer uma situação de muito desunião dentro dos sistemas de produção, todo mundo correndo para todos os lados sem saber exatamente o que está acontecendo. Tudo se deve a um enfoque no conceito biosseguridade não exatamente organizado e com o tratamento que deve ser na implementação de um plano de biosseguridade, como sempre. Particularmente, algo que é muito comum, um erro muito comum que os sistemas de produção cometem é tirar o elo vacinação do plano de biosseguridade, né? E tratam vacinação como se não pertencesse ao programa de biosseguridade da empresa. Esse é um erro crasso e que realmente nos traz muita falha em planos que eventualmente poderiam ter sido sucesso e realmente ter ajudado a controlar. Então, observem, este é o conceito que tem que ser realmente tratado com muito carinho, com muita atenção e com muita organização, para que realmente nós possamos controlar a laringotraqueite, assim como outras enfermidades, obviamente. Creio que meu tempo terminou. Muito obrigado, foi uma satisfação estar com vocês. Bom, doutor Luiz, cabe a nós agradecermos, acho que foi uma apresentação bastante clara, que destacou aí
pontos realmente importantes do potencial risco que essa enfermidade pode trazer, e da nossa responsabilidade como profissionais da avicultura, como médicos veterinários, de manter e preservar o maior bem que a nossa avicultura tem, que é a nossa sanidade. Então, em nome da SEVA, agradecemos demais a sua participação, doutor Luiz. E, felizmente, o doutor Luiz Seste vai continuar conosco e, no final, ele vai participar de uma mesa redonda onde ele vai poder responder a qualquer pergunta, qualquer questionamento feito por qualquer um de vocês, nossos espectadores. Bom, pessoal, bom para aquecer os motores aí com a palestra do Seste. Ficamos muito felizes aí com a escolha dos profissionais que estão aqui hoje para brilhantar essa tarde, esse início de noite aí. E foi cirúrgico e preciso a apresentação do Seste, bem direto, né? Onde ele foi ao ponto aí, trouxe bastante informações bastante relevantes para todo mundo. E nesse sentido, a sanidade é um pilar estratégico, como eu falei anteriormente, e a SEVA, visando a oferecer um serviço de valor para o cliente, desenvolveu o programa GPS, que é a tradução do inglês, né? É Serviço Global de Proteção, que visa integrar a parte epidemiológica, laboratorial e também os dados econômicos, de forma em uma ferramenta única, oferecer um serviço que ajude na tomada de decisões e que realmente gere valor para os nossos parceiros. Então, eu queria só chamar rapidinho um vídeo aí sobre o programa, para que a gente possa ver um pouquinho mais. Bom, e vamos dar continuidade, né? Acho que tivemos a oportunidade de ver nesse vídeo a importância que os serviços veterinários, que uma abordagem holística da gestão da sanidade, o quanto isso impacta na nossa tomada de decisões. E esse é mais um dos pilares, um dos valores que a SEVA traz para a avicultura nacional. Como o assunto aqui é a discussão da laringotraqueite, e com o aparecimento dessa doença, em regiões, aí, recentemente, em regiões muito próximas à produção da avicultura de corte, né, mesmo que apenas em poedeiras, a gente achou bastante interessante poder escutar e poder ouvir um pouco da experiência de profissionais de outros países, de outras áreas, que já vem enfrentando essa enfermidade em diferentes segmentos, seja no frango, seja nas reprodutoras. E, para isso, a gente tem a honra de convidar aqui hoje o Dr. Marshall Putman. O Dr. Marshall, Ele é nascido e criado no estado do Alabama, nos Estados Unidos, se graduou médico veterinário também na Universidade de Auburn, no mesmo estado. Tem uma carreira com bastante experiência, seja no segmento universitário, onde tem mestrados na Universidade de Oklahoma, na Universidade de Auburn também, e mais de 30 anos de experiência na avicultura industrial, onde atuou em empresas como AgriBio, Purdue Farms, Wayne Farms. Dr. Marshall, ele é hoje o diretor de serviços técnicos da SEVA Estados Unidos, e ele vai contar para a gente um pouquinho aqui dos conceitos que ele considera fundamentais para se pensar na prevenção e controle dessa enfermidade e trazer um pouquinho da experiência pessoal dele nesses últimos 30 anos como veterinário da avicultura. Por favor, Dr. Marshall Putman. Good afternoon. I want to take a few minutes and talk about the prevention and the control of laryngotracheitis. And I appreciate you joining me. And we'll spend a few minutes talking about a brief review of the infectious laryngotracheitis virus. We're also going to spend a few minutes talking about the review of the available vaccines for prevention and control of ILT. And then also give you some of my personal experience in the prevention and control of this disease.
Just a brief review of the laryngotracheitis virus. As you very well may know, it is a herpes virus. It is a highly contagious respiratory disease, even though it doesn't spread as rapidly through a flock as does infectious bronchitis, but it does spread through a flock, very contagious. It has a clinical and a subclinical presentation, which most people are not aware that the subclinical presentation does exist. Clinical presentation is very easy to see because it causes mortality, the clinical lesions that you see there in the slide with the eye and then also the trachea. But the subclinical presentation does exist because this virus will circulate subclinical in many areas and never go clinical, but sometimes it will go clinical as well. It also causes loss in performance through the morbidity, but also it will also cause decreased egg productions. The virus persists in the trigeminal ganglia for a lifetime. It goes latent when it does that, but it can revert to virulence and recrudesce and begin to shed during periods of stress, which is very important to consider as we go through this presentation. Talk a minute about the vaccines for the prevention and control of this disease. They fall into two different groups. You've got live attenuated vaccines, one of which is tissue culture, which is grown on cell culture. Then the next one is chick embryo, which is produced in chick embryos, and that particular vaccine, CEO vaccine, is not approved in your region. And then there are recombinant vaccines that are based on the insertion of the immunogenic gene into a vector. There are two different of those vectors. One is a fowlpox vector, which you see there is fowlpox LT, and the other vector is an HVT virus. And so HVT LT is the second recombinant vaccine that can be used. All right, let's take a few minutes and talk about the live attenuated vaccines and their contribution to the incidence of this disease. This is a study that was produced and published in 2014 and published in Avian Pathology. The authors looked at isolates from around the world, and their conclusion was the current incidence of this disease is heavily influenced by live attenuated vaccines. Those live attenuated vaccines having been used extensively since their introduction in the mid 20th century. They did it through molecular typing, and these worldwide isolates, they said, have identified the live attenuated vaccine-related isolates as the primary source for the outbreaks of the disease. Let's talk about the live attenuated vaccines and how they replicate and transmit from bird to bird. This is a study that was looked at and again was published in Avian Diseases in 2007. And it was presented at the American Association of Avian Pathologists meeting in 2007. They looked at the replication and transmission of these live attenuated laryngotracheitis virus vaccines, and they found and concluded that both vaccines are capable of transmitting to contact exposed birds. And those contact exposed birds attain peaks of viral DNA as elevated as those peaks of DNA observed in the inoculated vaccinated birds. That's a very significant statement because it shows you that the virus, that these live attenuated vaccines spread very rapidly and very clearly and very powerfully from the vaccinated birds to the contact exposed birds. And that creates an issue for you as you talk about how you prevent and control this disease. What about the live attenuated vaccines and their relationship to the field isolates? Another study, this study was actually done in Brazil. It was done in the Department of Pathology, the School of Veterinary Medicine at the University of Sao Paulo. And it was published in Poultry Science in 2015. They looked at the molecular analysis of the virus that they got out of field breaks in 15 samples, they characterized as strains of TCO, tissue culture vaccine origin. They said this study showed that the ILT TCO vaccine strain has been circulating in commercial chicken flocks in Brazil since it was introduced during a 2002 outbreak. What about the recombinant vaccines and what we can learn about them and their ability to control and have a strategy around infectious laryngotracheitis. This is a study that was produced in 2019 where they did a review of all the commercial vaccines and different vaccination strategies against this particular disease. And their statement regarding the recombinant vaccines,
was the recombinant HVT and recombinant fowlpox vaccines are characterized by their lack of bird-to-bird transmission. They're very species-specific because they don't replicate or not poorly or not at all in another host, and most importantly, do not revert to virulence. The interesting thing about this is with recombinant vaccines, one of the criticisms of these products is that the bird still would become infected with the field virus, the field LT virus. But in challenge studies that have been done where they put the birds in studies where they vaccinated them with the recombinant product, then they challenged those birds with a USDA strain, and then they exposed naive contact birds to those vaccinated challenge birds, and the contact birds did not develop any serological response to LT, and they were negative from virus isolation standpoint. So that's a very important thing to remember, that when you are using recombinant vaccines, even though you may have some birds still get infected with the virus, they shed virus at very low levels that is not able to infect the naive contact birds. Now, the question I always have to answer with producers that are asking about these two different approaches to control this disease is, what about the fact that these birds still may be shedding virus? And my answer is, do you want birds that are going to shed a little bit of virus at a very low level, or do you want birds that are going to, 100% of the birds that are given an attenuated live vaccine, they're going to shed and easily transmit to other birds? That's the question that you have to answer. And I would much rather prefer to have birds shedding a very low level of virus that doesn't transmit and infect the other birds, because that's what your objective is, to reduce the circulating virus in the area. Talk about my personal experience in the prevention and control of this disease and over 30 years in live production. I can make the summary statement, and I'm very convinced that this is the way to approach it. The key to control is, in fact, prevention. Remember, it's often said, love is temporary, but herpes is permanent. You have to think about the safety when you're dealing with a live herpes virus, because it infects these birds for life, and they will, at some point in time during periods of stress, they will begin to shed virus again. Remember, this virus circulates subclinical. One of the important things that I used to do was survey my flocks for circulating subclinical virus. It's very important to do that. When you do that, there are a number of different tests on the market that you can, serological tests that you can use, but you have to pick a test that has a high degree of specificity for the LT virus. There are a lot of tests out there that are not that specific, but they have a problem with sensitivity. Their sensitivity is too high and they give you false positives. So you want a test that has a high degree of specificity and not necessarily that is that sensitive, because when you have a high degree of specificity, if you get a bird that's positive, you can be very confident that those birds have been exposed to field virus. So what I used to do was survey my flocks during those times of the year when we were at high risk for LT because my neighboring producers were having some issues, or because it was just the season of the year. I would survey my flocks going into the processing plant or in late. I would pick one house per farm going to the plant that week, and we would look at the serum on these birds using that test, that serological test that has a high degree of specificity. And when I could see positive birds on that test, and I knew I had virus circulating in the area, and it gave me data that I could use to make a decision on whether I wanted to vaccinate, where I wanted to vaccinate, when I wanted to vaccinate, and how far I wanted to vaccinate. That's the reason why I'm a strong advocate for testing your birds during times of risk and during seasons of the year when you are concerned about LT, to know if that virus is circulating subclinical and give you information that you can use. Clinical disease indicates, in my opinion, that you're already too late. So just be aware of that as you look at your prevention and control for this disease. As I said recently, or just now, the clinical disease indicates that you're already too late from your prevention and control strategy. Once you begin to see clinical breaks, the key there is to not wait and see where else it's going to break. Remember, the virus is circulating subclinical. It's going to get ahead of you. It's already in areas where you don't know it is. It's going to break in a different area, and you don't know how it got there. And it's got there because it's circulating subclinical and is now decided, because of whatever reason, to go clinical and cause clinical disease. So
My approach was always to vaccinate to get ahead of circulating virus. I used my testing to know where, when, and how much to vaccinate. The key here to controlling this is to understand that immunized flocks are very hard to infect. And if they are infected, they have greatly reduced mortality and greatly reduced viral shed. And that is your objective in controlling an outbreak of LT. Reduce the circulating, reduce or eliminate the circulating virus in your area. And again, even though a recombinant flock may in fact have some birds that do get infected, they shed much less virus at a much lower level than they do if they've been given a live attenuated vaccine, because all those birds are going to shed virus. Remember, the key to prevention and control is to be strategic with testing and eliminating the circulating virus by blocking bird infection and immunization. I'll be glad to be available during the question and answer period to answer questions. Obrigado, Dr. Marshall. Um profissional aí que veio abrilhantar essa segunda palestra do nosso dia de hoje. E é um profissional, como vocês viram, que traz, produz bastante conhecimento nos Estados Unidos. Ele está muito intimamente ligado lá com o problema de laringo nos clientes, ajudando e suportando a superar esse desafio muito grande por lá. Pois bem, vocês viram aí, vale destacar na apresentação do Marshall, que a importância de fazer uma escolha acurada do programa vacinal, porque isso é definitivo para o sucesso ou fracasso da estratégia de controle dessa patologia tão impactante, tão importante, como o SESC também trouxe na apresentação dele. Acho que vale destacar também um outro ponto super importante em relação à apresentação do Dr. Marshall, é a questão da excreção. Hoje a gente está vendo e está construindo uma série de conhecimentos acerca das doenças, entender essa diferença, essas peculiaridades entre um patógeno e outro, e as vacinas estão nos ensinando que a importância de se manter a excreção desses vírus. E as vacinas recombinantes, como ele bem falou, têm um papel super relevante de reduzir essa excreção e, ao longo do tempo, causar aí uma redução significativa desses desafios. Porque não basta só proteger contra os desafios clínicos, né? A gente precisa também ter uma redução dessa circulação desses vírus no campo. E outra coisa super relevante aí é a questão da doença, né? Que a doença está super intimamente relacionada com o uso das vacinas vivas. E a gente vê a realidade dos Estados Unidos, o SET também mostrou ali no Peru como que a vacina pode agir e trazer resultados. Então, é super relevante e as duas apresentações se complementam muito bem. Então, estou bastante feliz aqui, eu e o Felipe estamos bastante felizes com o andamento do dia de hoje. Pois bem, eu queria agradecer e dizer que o Dr. Marshall vai estar disponível na sessão de perguntas e respostas. Para dar continuidade aqui, eu gostaria de convidar a todos para poderem acessar o nosso blog de Sanidade Avícola BR. Lá vocês podem ter acesso a todos os conteúdos exclusivos que a gente produz, então materiais técnicos, os podcast que a gente está gravando, lembrando que tem podcast falando sobre laringotraqueite, que é o tema de hoje, que o Felipe gravou com profissionais brasileiros, aí, doutora Massai, o Áureo. Então, trazendo conteúdo sempre novos e relevantes para vocês nesses canais. E o blog é um canal onde vocês podem encontrar tudo que a gente produz com muito carinho, feito para vocês. Solta lá para a gente. Bom, é isso. Um recado rápido, direto. Acho que o Tarley frisou bem a importância das informações técnicas e conhecimento relevante para tomar de decisões. E a SEVA, a gente tem o orgulho de compilar tudo o que a gente produz nesse blog, que está à disposição de todos. Por favor, todos convidados aí a visitar e conhecer o nosso blog, www.sanidadeavicolabr.com.br. E, dando sequência, eu acho que a gente viu a importância e os pontos críticos de se pensar num programa de prevenção da laringotraqueite, trazido pelo Dr. Marshall, pelo Dr. Luiz Sesti. E, dando continuidade, a gente vai ouvir agora a experiência de um profissional bastante experiente e que mora num país vizinho ao nosso, é o Dr. Horácio Gameiro, um colega argentino com grande experiência acadêmica, grande experiência na produção avícola,
E por mais que seja um país vizinho, como o Dr. Horácio vai mostrar para a gente, a experiência da Argentina com a laringotraqueite é bastante diferente do que a gente enfrenta aqui no Brasil. Então, por isso, a SEVA tem o orgulho, tem a honra de ter, de convidar o Dr. Horácio Gameiro. O Dr. Horácio, ele é o diretor de sanidade da Granja Três Arroios, que é a maior empresa de avicultura da Argentina, e que vem já há alguns anos sendo responsável por conduzir todo o programa de controle e prevenção dessa grande empresa contra a laringotraqueite. Então, com bastante orgulho e bastante alegria, realmente, a gente tem a honra. E, por sinal, o nosso colega argentino, que se dedicou e vai fazer a apresentação dele aí em português, inclusive. Doutor Horácio, de antemão, muito obrigado pela sua presença. Por favor, doutor Horácio Gameiro, com vocês. Oi, boa tarde. Muito obrigado, Felipe, pelo convite, a todo o equipo do Brasil. Na verdade, vou tentar falar português, mas eu acho que vai ser um portunhol. Te prometo falar devagar para que todo mundo pueda tentar compreender e levar a minha experiência de 18 anos de trabalho aqui na Argentina, olhando aves e tentando buscar soluções, e muitas vezes essas soluções não chegam. Então, hoje vou fazer uma apresentação muito prática e eu vou compartilhar com vocês muitas imagens, porque muito se fala da laringotraqueite, aí o doutor Sesti, Luiz já falou muito do como é o vírus, como trabalha, o doutor Marshall nos fez uma apresentação muito interessante das vacinas, de como trabalham nos Estados Unidos, mas eu gostaria de começar mostrando minha agenda. E eu vou começar trabalhando ou mostrando a vocês, para os colegas jovens. Quando eu comecei faz muito tempo a trabalhar na avicultura, muito sabia da teoria, pero esquecía, bueno, no conocía cuál era el caso clínico y demás. En sí, siempre lembro esta enfermedad porque fue una de las primeras que tocó pelear duramente. Entonces voy a presentar para ustedes cómo es un cuadro clínico, un video muy rápido. Vamos a revisar, pero porque es poco tiempo. Felipe pidió que en 20 minutos fale para ustedes 18 años de experiencia con esta enfermedad y que ganó muchas veces. Yo creo que hoy podemos decir que estamos ganando, mas queda mucho por hacer. Entonces vamos a hablar de algunas claves para los diagnósticos y qué tenemos que tener en cuenta las lesiones que puede usted hallar en un cuadro clínico. Discutiremos su diagnóstico y de ahí sí, vamos a hablar mucho de la seguridad que ustedes en Brasil nos han enseñado mucho, ¿no? Visitamos muchas granjas en épocas que no podíamos viajar, ahora con el coronavirus y demás, está todo el mundo en su casa, y yo intentando llevar mi experiencia de aquí por el ciberespacio para ustedes, más en algún momento va a voltar y vamos a poder discutir cara a cara y seguir trabajando esto. Y bueno, finalmente vamos a hablar de la profilaxia. Ahí si el personal quiere ejecutar el vídeo, ¿para qué? Yo gustaría de que usted preste atención en que puedan escuchar un sonido, porque un diagnóstico muchas veces van a poder olhar o van a poder darse cuenta con esos estertores, esos gritos que pegan las aves cuando ellos están ahogando, cuando tienen problemas de que su traquea fica mucho más fina, se va tapando, como vamos a ver después en las lesiones. Entonces ahí van generando un cuadro. Yo no sé de aquí si está ahora estoy llegando en paz. Esta presentación va a quedar disponible para vosotros, ¿no? Porque yo gustaría que de fondo escuchen este escritorio, este grito pasado, buscando que el oxígeno, su ar, entre a sus pulmones. Va a ser una clave para que, para pensar en laringotraqueitis. Sí. Si después olhar, le tocar a visitar un cuadro, y ya de fuera del galpón escucha este grito de fondo que hacen, que es un ahogo, y fala con un fazonero, con la persona que está en la granja, y dice que a aves tiene algún signo respiratorio, que no están, que están oyendo unos gritos y demás. No, la primera cosa que tiene que pensar es laringotraqueitis. Y aquí voy a poder disculpas para ustedes, porque es que sí traducir esta presentación, que es de cómo entra el virus. Lembren que el virus, como Luis o el doctor Sesti contaba, él va a ingresar a las aves y va a hacer en las mucosas el primer ciclo de replicación. Y aquí podría tomar dos caminos.
O mais comum é de que vai ingressar a todo o que é aparato respiratório superior, e de 3 a 6 dias van a começar com os signos clínicos, os sinais clínicos, a eliminação do vírus, e aí nós vamos a poder olhar de que algo está sucedendo. Tudo até aqui, até agora, era o período de incubação da doença. Com a aparição dos signos clínicos, também começam a aparição de alguns pontos que nós vamos a ir olhando depois para poder fazer o diagnóstico. E se a enfermidade vai progressando, vai aparecer algo de exudado mucoso que pode estar nas narinas das aves, vai haver esse bloqueio e demais. E se todos seguem aí, vai ocorrer a morte das aves. E as aves morrem por quê? Por asfixia. É por um taponamento da laringe, basicamente, por quê? Porque o simoco com sangue vai arrastando a fibrina e aí se faz um tapão e ele morre. No melhor dos casos, essa morreu e já não está. O desarrollo da imunidade das aves vai tardar um pouco em chegar. Mas isso não é um problema, porque essas aves morreram, as que quedaram, ficaram com defesa e pronto. O problema é, como falou Luiz, o vírus fica latente em aves que tiveram a enfermidade ou que tiveram contato com o vírus. E aqui está como uma caixa de segurança que tem essa ave, o vírus, que ante uma situação de estresse, ele vai reativar-se e vai começar de novo. E assim é como nós, ao princípio, não entendíamos por que em determinadas épocas do ano nos aparecia esta doença e nos gerava muitos dolores de cabeça. Mas eu gostaria de que vocês lembrem isto, em lo que é o diagnóstico da enfermidade. Você não vai ter caso de laringotraqueite se não tem conjuntivite. E essa conjuntivite é muito específica da laringa. Por isso eu estou colocando estas imagens aqui. Olha, vão a olhar no olho da ave, assim como umas pequenas burbujitas, como que é um sabão que eles têm aí. E muitas vezes vai ter o ciclo, o vírus da laringotraqueite vai gerar um quadro de conjuntivite, que pode ser uni ou bilateral, mas não vai ter lesão na traqueia, não vai ter uma eliminação de moco. Então, uma das claves que você tem que ter em conta, e lembre sempre disto, é que não tem laringotraqueite se não está presente a conjuntivite. Sim? Agora, também podem seguir aparecendo, e vou seguir mostrando fotos, porque essa conjuntivite que é úmio ou bilateral, ou seja, que afeta a um ou ao outro olho, ou a ambos, pode ser mais ou menos grave. Então, eu fiz uma apresentação para vocês, muito prática, mostrando muitas imagens, que depois quem necessite ter dela, vai ligar para a equipe da SEBI do Brasil, e eles vão encaminhar a apresentação completa. Sim? Depois, Outras questões importantes que tem já quando tem muitos ciclos clínicos, muitos sinais clínicos dentro do galpão, dentro do aviário, é que normalmente as aves que se afetam, elas buscam os laterais do galpão, do aviário. Por que acontece isso? Porque estão buscando o ingresso do ar. Então aí, muitas vezes, não tem que ingressar dentro do aviário e você ensuciar-se toda a roupa e contaminar-se com o vírus. Olhando desde longe de fora, podem fazer o diagnóstico, tinha uma ideia. Outra coisa que tem que ter em conta é que o produto da conjuntivite, as aves, sempre se estão rasgando o seu olho na cima do asa. Ou pode também olhar-se alguns casos que eles vão com um pé. Sim, então, podem observar que as penas do dorso, do lado que tem o olho com conjuntivite, se tem um solo lado, se é de los dois, vão olhar, vão ver que as penas vão estar assim como mojadinhas, né? Isso vai ser outro indício, outro signo que você vai poder tomar para levar seu diagnóstico ao final. E finalmente, sim, se olhamos dentro do aviário, vão haver aves que têm problemas na respiração. Aqui algumas imagens mais, para quando você já tem um quadro de laringotraqueite já declarado, vão olhar que pode haver expectoração de moco, e esse moco pode ter sangue. Olhem aqui no tecido, nas laterais do aviário, aqui como está tudo sujo, com moco e com essa secreção que libera da traqueia. E aqui tem vírus. E aqui é como o vírus fica no ambiente e como vai para outro lado.
Lembrem-se, e se não, posso recomendar alguma bibliografia. Você tem aí um texto da FACTA, o livro verde, esse é a segunda edição da Enfermidade das Aves. Conta muito bem como é na enfermidade e como é na transmissão do vírus. Por quê? Porque, com certeza, este moco que tem aqui está muito carregado de vírus. E a bibliografia indica que nele pode permanecer até 100 dias se a temperatura não supera os 23 graus do ambiente. Então, em um caso do inverno, e aqui, tanto no sul do Brasil como na Argentina, são temperaturas que no inverno de nós não superam. Então, o vírus vai ficar muito tempo na granja e vai correr riscos de ir para outra. Se nós miramos aqui na foto que tem na esquerda, vão ver que tem um moco, ou a expectoração desse moco que tem de sangue, ou seja, está mostrando a ruptura do epitélio da traqueia. E se você quiser, você pergunta, na morbilidade e na mortalidade é muito importante e é variável. Tem muitos tipos de vírus. Nós falamos de haplotipos. Na Argentina, aqui em Entre Rios, temos o haplotipo, que é o haplotipo 5, um vírus que realmente é agressivo. Mas tem o haplotipo 4 e 3 que não generam tanta mortalidade. Agora, olha aqui, tem este lote 7, 14, 21, 35, 36, 7, 37, de 35 a 40 dias, mira, a quantidade de aves que morreram produto da lingotraqueíta. As perdas que produzem são muito importantes, né? Então, rapidamente, porque só temos pouco tempo, mostrar como se vê algumas traqueias, das mais leves ao princípio, até muito graves, já com muita ruptura do epitélio, né? E que começa a expectorar sangue. E se isso continua, vão haver traqueias muito hemorrágicas, até que ao final, a expectoração da fibrina, do moco, do resto da célula da tráquea, vão gerar um taponamento aqui na laringe. E aqui é onde se produz a morte, é por asfixia. Antes que ocorra isso, a laringe se vai ficando cada vez mais pequena, e aí é onde vocês vão escuchar esses ruídos, esses tetores que fazem e que são por 4, 5, 6 segundos, a clave para mim para o diagnóstico. Sim. Enquanto temos que falar do diagnóstico, a primeira parte do diagnóstico vocês a vão fazer com os signos clínicos, as lesões nas granjas. Agora, se tem dúvida, pegam uma amostra da traqueia ou exudado dessa traqueia e enviam ao laboratório para histopatologia e esse vírus, como tem na replicação no núcleo das aves, porque é um vírus ADN, como nos falaram os palestrantes anteriormente, vão olhar, como se vê aqui nesta imagem, os corpúsculos de expulsão intranuclear. Agora, se vocês ainda têm dúvida, há coisas que são muito fáceis, que é fazer uma inoculação de embrião, e aí ver se o vírus cresce. Fíquense, aqui podem olhar este negativo, não há placas do crescimento do vírus, mas aqui vão ver que se faz a inoculação para uma membrana coriolantoide, ao dia 9, al día 14, cuando uno pasa la lectura, van a olhar con mucha claridad y van a tener un aislamiento del virus. Pero ahora, como la tecnología llegó para todo el mundo, es práctico trabajar con PCR, buscar parte del ADN del virus. En nuestro caso, no sé, aquí en Argentina, trabajamos, o el laboratorio trabaja sobre la glicoproteína E. Busca aí, então aqui vamos olhar, que temos uma amostra de controle positivo, e a amostra B, tanto a A e a B como foram positivos, e uno pode olhar quão gruesa a amostra, ou seja, que era material genético que o vírus tinha, ou essa amostra tinha muito material genético, e por isso em este PCR tradicional se pode olhar. Agora, nós, para confirmar isso que eu falava, temos isto que é a sequenciação desses vírus. E aqui já não trabalhamos mais na glicoproteína, senão trabalhamos na glicoproteína J, porque é muito mais estável. Não tem tantas variáveis, e aqui é onde começa, podemos observar os haplotipos, onde temos aqui no haplotipo 1, está a vacuna de tecido de cultivo de gallinas, no haplotipo 2, temos las de tejido, y fíjense lo que yo falaba para vocês, olhem aquí, el principal haplotipo para nosotros en Entre Ríos es el haplotipo 4 y 5, el 5 es el más grave, que produce mucho señal clínico, muchas lesiones, el 4 no tanto, entonces tenemos todas esas herramientas, y después el doctor Sesti habló de la bioseguridad.
Mas antes de falar de segurança, quero que todos lembremos que é uma enfermidade que é viral e ela não tem um tratamento como pode fazer com um antibiótico, como outra que é bacteriana. Então, só pode fazer algumas terapias para tentar fazer que esse moco que tem, que pode ou não ter algo de sangue se elimine rapidamente, mas não é exitoso. O exitoso para o programa é trabalhar em biossegurança. E aqui é o problema, por quê? Porque todo mundo tem muito claro que os estabelecimentos têm que ter a porta fechada, e miren, olha nisto, uma granja de nós aqui, que tem o sinaleira que indica que ninguém pode entrar, que deveria estar fechada. Ah, oh, este cachorro é da granja ou vem da granja vizinha? Ele não tem que tomar medidas para colocar, como nós fazemos, colocamos uma sacola no pé para entrar na granja, mas a porta tem que estar fechada. Os equipos de desinfecção, hemos gastado muito dinheiro em que nossas granjas estejam equipadas, mas muitas vezes os caminhões, o caminhoneiro, ele chega, desinfecta o caminhão, mas este senhor aqui, é que só que tem que colocar a sacola nos pés. Agora, o granjeiro, nesse caso, ele tinha uma granja que era positiva. Então, assim é como caminha o vírus de uma granja para outra. Nós, cada vez que temos um sucesso, tem que assignar unidades que trabalhem especificamente na zona que tem problema. Isso, senhores, os supervisores ou os paratécnicos, as pessoas que visitam na granja. Uma granja que se decretou positiva não tem que visitar mais, que não ingresse ninguém. Por quê? Porque perdem essa pessoa, tem que voltar à sua casa e tirar a roupa, desinfectar o veículo e demais. E assim, nós somos os principais transmissores. O doutor Sestis falava dos fomites. E aqui quero tomar um momento para falar do que fazer com as aves mortas. O ideal, e todo mundo conhece, que a composta é o melhor tratamento para as aves. Mas quando você tem um problema viral, na minha experiência, e aqui brigo muito com os colegas na Argentina e demais, eu acho que tem que queimar. Tem que incinerar essas aves mortas, porque o vírus vai ficar aí. Se não, vai ficar o vírus na composta. E não tem certeza de que a composta esteja feita tão como tem que ser, que o vírus se elimine mais. Olha o que aconteceu nisto. Uma granja que havia tenido um brote de laringotraqueite, reciclaram, fermentaram na cama, bajaram pintainho, e olha, como pode ser que uma ave da criança anterior esteja seca e fique aí a fonte de vacinação natural, eu acho? Então, essas coisas, esses erros nas vias de segurança também acontecem. As fermentações da cama. Não vamos falar disso porque você no Brasil nos ensinaram a nós como trabalhar. Há um ponto importante. O vírus da laringotraqueite morre a 55 graus durante 15 minutos, na general da lei. Mas também temos vírus que são resistentes e que há uma 60 graus durante uma hora, siguen siendo infectivos. Então, sempre há uma... Nós falamos... salto à regra, algo acontece que não está bem. Então, quando você tem um caso de laringotraqueite ou primordial, o que tem que fazer, não é um pecado, por el amor de Deus, ter um problema sanitário. O que é um pecado é não falar com seus colegas da zona, com os veterinários das empresas colegas, com os vizinhos das granjas, notificando um problema, e aí tem que ter um sistema de comunicação que diga, eu... Tem uma granja que é positiva, a laringotraqueite neste caso, ela fica em tal lugar, tem que estar na georreferência para que todo mundo da essa empresa, mas das empresas que estão trabalhando na região, sepam o que está acontecendo. Tem que fazer uma descrição do quadro clínico e tem que difundir com todos os colegas. Eu sei que muitas vezes nós, os veterinários, nos cremos que, ah, não, melhor não vou dizer nada, porque que vão dizer que tem laringo? Tem uma... Sim. Acontece que tem um laringo. E por que eu vou falar disto? Porque nós, durante muito tempo, fizemos tudo o que não tínhamos que fazer. E nos ocupamos de que o vírus laringotraqueite viaje de um lugar a outro. E, na verdade, não há uma explicação por que lo hacíamos. Mas sim, lhe quero falar. Um lote que se decreta positivo, não façam o que eu fazia anos atrás. En el comunicado eu falava que o lote ia ser enviado a faena no outro dia. Pelo amor de Deus. Enviava a faena em plena epidemia. Então, quero mostrar para o seguinte. Tomei um caso do 2008, 2009, eu acho, não lembro agora, de uma granja de San Justo 4. Esse é o nome da granja. Foi o segundo, já tínhamos outro positivo em outro lugar. Mas olha aqui, ó.
a quantidade de granjas que tem nesta zona. É? E em cima está perto de um centro poblado, de uma cidade. Então, quando nós temos um caso declarado, o primeiro que fazemos é um halo de 10 quilômetros à redonda, porque tudo o que está dentro dessa é o que deveríamos começar a vacinar se não está dentro de um plano. Sim, agora acontece que vocês vão ver estas linhas que estão de color vermelho aqui, que são as estradas por onde se vão, ou onde vão poder sacar essas aves para enviar a faena. Olha, de aqui até aqui que estão os abatidores, tem 25 quilômetros. O problema é que nestes 25 quilômetros, você tem quase 1 milhão de frango, com 18 empresas. E quero detenerme um pouquinho aí agora, estou falando para você, estou aqui em um molino pienso, o acesso à cidade. Mas, olhem o que acontece, aqui no frente, temos uma planta de incubação, um incubatório de outra companhia. E os frangos que vêm para o abatidor e passam aqui em frente. Aqui temos outro molino de outra companhia, tem plantas de abate da Granja Três Arroios, de outra companhia de super. Aqui acontece o mesmo, todo dentro da mesma cidade. E o caminho de acesso e de egresso da cidade de todos os caminhões, os veículos da faena, dos pintainhos, é a mesma estrada. Então, eu quero compartilhar para vocês o que aconteceu nesse quadro. Nós tivemos o caso número 1, o caso número 2 que eu mostrei, mas depois aconteceu acá. Olha o que aconteceu acá no cima. Já não somente ficou nos frangos da companhia de Granja Trezar, sino de outras empresas colegas, e houve que começar a agrandar, e já não dava para fazer solo um halo, sino houve que criar uma área de vacinação. Por isso é importante, meus colegas, é que uno tenha um sistema de comunicação que seja claro e preciso, né? Ante a dúvida, fale que tem problema, depois tem tempo de dizer, não logramos o aislamento, houve um erro no diagnóstico, por quê? Porque muitas vezes pegamos frangos, os levamos de um lugar para outro, e aí é como vamos levando o vírus, e nós, em las zonas que mostramos, que mostrei para vocês recém, tem um monte de granja. Mas como o tempo é cruel aqui, já me está quedando muito pouquinho, vou falar rapidamente das vacinas. E temos vacinas que são a vírus vivos modificadas, como já o doutor Marshall nos estuvo falando um pouquinho. Só vou dizer uma coisa acá. Todas as vacinas, algumas são melhores, outras são piores. Eu não gosto do cultivo de embrião de frango. Por quê? Porque ela é muito instável e o processo de revertância dessa vacina se dá muito rápido. Então, a vantagem que ela tem é que uno pode vacinar via água de bebida ou via spray e se vai difundindo um frango a outro, mas lembrem, eu não gosto de trabalhar com vacinas a vírus vivo, já seja modificado ou atenuado, por quê? Porque o vírus vai quedar latente dentro do ave. E o problema, aqui fui muito rápido e quando falei de biossegurança, que agora me lembro, muitas vezes as aves que morrem numa granja, como tem porcos, enviam essas aves para que os porcos comam e quedam apenas tiradas aí, em outros casos, os compostos não estão bom trabalhados e quando vaciam um composto, lo tiram numa fazenda e depois a fazenda tem aves de traspátios ou galinhas que não estão na produção, mas em elas é onde queda o vírus e que pode quedar para distintas gerações, para distintas produções que vamos ter nessa granja. Durante muito tempo, nós trabalhamos vacinando com vacina de cultivo celular. Ela é muito boa. O problema é que tem que pegar frango por frango e colocar uma gota da vacina em seu óleo. Imagine, nós estávamos trabalhando hoje com um ingresso pela semana de 1,5 milhão de frango. Quantas pessoas necessito para vacinar? E aí tem um problema que ainda sigue quedando latente. E aí tem também o problema da revertância, que esse vírus poderia volver a um meio muito mais agressivo. Né? Por isso eu recomendo fazer o PCR e olhar a que o haplotipo, o vírus que está afetando, a que sector ou a que haplotipo pertencem, para saber se tem relação ou não com as vacinas.
ao começo do evento, falavam que em 2012, se não lembro o ano mal, os problemas que tinha em São Paulo eram a raiz da vacuna de cultivo em embrião de frango que ela estava revertendo e que estava dando alguns dores de cabeça. Bom, finalmente, para a minha experiência, há duas vacinas que funcionam muito bem. Vectormune F, PLT, ou Vectormune LT. Vectormune LT, que seu vector é em base de mare, o problema é quando um faz o plano sanitário e ver quais das doenças que tem na zona pesam mais um que outra. Então, como o mare, eu gosto de trabalhar com vacinas que vindam proteção para gumboro, a melhor opção que nós encontramos no último tempo é esta de viruela mais laringo. E aqui quero mostrar um pouquinho, porque lembrem que quando nós fazíamos o diagnóstico positivo, trabalhávamos com PCR para a glicoproteína E. Quando buscamos fazer a sequenciação, trabalhávamos em a glicoproteína GJ, pero na vacina, para que vocês se ubiquem, está na região UL, nesta zona. Então, a vacina da Ceva que tem para nos ajudar com os problemas, ele tem um inserto, que é a proteína, a glicoproteína ou o gen GB e a UL32, que a vantagem disto é os que vão a generar imunidade, mas não vão ter o vírus completo. Então, a terceira vantagem é que uno não deveria... eu vou vacinar e vou estar tranquilo que não vou ter aves portadoras ou não vai quedar o vírus presente no nervio trigêmeo. Por quê? Porque não está o vírus completo. Então, finalmente, a última recomendação é, ao menos, desde que teve um caso clínico do último surto de laringotraqueite, tem que vacinar ao menos durante 2 anos. Porque nós, com as encostas que logramos fazer aqui na zona, é o promédio que tem de vida máxima nas aves de traspátio. As gallinas que têm, as pessoas que têm fazenda, que têm fazendas pertinho das granjas, mas que não fazem produção de frango, mas em elas que fica o vírus. Sí? Então, essa é a importância, e sempre lembram isto, que não vamos ter aves portadoras que tenham o vírus no interior e que em algum momento, em situação da estresse, pode regressar a doer. Finalmente, ao pedido do Dr. Giandinelli aqui na Argentina, ele gosta desta imagem e quero compartilhar para vocês, a mesma que compartí no evento da Ceva em Peru, e dizer-lhes que normalmente não vemos as coisas como são. Normalmente nós olhamos as coisas como nós somos, como é o caso da laringotraqueite, como acontece aqui, ó. Muitos agora estão olhando e estão vendo uma velha, uma senhora anciana, onde aqui tem seu nariz, a boca, um mentão e um pañuelo para cobrir seus cabelos. Mas eu gosto da outra parte, a das vacinas, estas vacinas que são mais modernas, que é a da menina, a senhorina, onde podemos ver seus cabelos aqui, o óleo, a nariz, o mentão. Assim que, com isso, eu queria dizer-lhe muito obrigado e vou estar disponível para as consultas, esperando que meu portunhol, em este pouco tempo, haja sido que dê para compreender. Muito obrigado. Bom, doutor Horácio, nos resta dar-lhe os parabéns, primeiro pelo português, que foi muito eficiente, mas principalmente pelo nível e pela qualidade da sua apresentação. Eu acho que o senhor destacou pontos aí realmente bastante importantes da capacidade que a laringotraqueite tem de rapidamente se espalhar por diferentes granjas, de como as medidas de biosseguridade básicas, como elas são tão importantes para garantir um eficiente programa de prevenção, um eficiente programa de controle, e, além de tudo, como a escolha das ferramentas certas, das vacinas adequadas, podem de verdade contribuir de maneira muito exitosa para evitar os riscos e combater, prevenir os prejuízos que essa enfermidade pode causar. Então, mais uma vez, o doutor Horácio, felizmente, vai estar conosco aí daqui a alguns minutos para uma sessão de perguntas e respostas, participar da nossa mesa redonda. Eu, mais uma vez, agradeço de maneira muito sincera e com muita alegria a sua presença conosco aqui, doutor Horácio. Obrigado. E daqui a pouco voltamos, então, para a nossa perguntas e respostas com o senhor. Bom, pessoal,
Vamos lá, coloquei agora rapidinho para vocês algumas interações que vocês estão fazendo aí no Instagram. O pessoal está marcando aí o Ceva Aves BR, está colocando que está assistindo o evento aí. Então, se você puder colocar, marcar e fazer o stories aí do evento, vocês podem acompanhar aqui, né? Tem ali a Grazi já colocando que o Sesc é o cara, né? Tem a Carolina Canva, que também está colocando ali, tomando um cafezinho, assistindo o nosso evento, e um pouco dos comentários aí, dando os parabéns para os palestrantes. Então, é isso aí. Danilo, se você puder colocar para mim o QR Code aqui na tela, é para o pessoal poder acessar o blog de Sanidade Avícola. Está aqui, desculpe, errei, opa. Está aqui o nosso QR Code para vocês acessarem o blog Sanidade Avícola BR. Lá vocês podem acessar todos os conteúdos exclusivos que a gente produz. Então não deixe de conferir lá depois. E também não esquece de entrar no Instagram SevaAvesBR e postar lá o nosso evento de hoje. Isso aí, pessoal. Então, para dar prosseguimento aí nesse evento, que tá show aqui, com palestrantes incríveis, num ritmo muito bacana, gostaria de convidar agora o doutor Jorge Chacon para nos trazer um pouquinho desse contexto agora da situação do Brasil. O Jorge Chacon, ele é médico veterinário peruano, formado na Universidade de San Fernando. Ele possui a pós-graduação, mestrado, doutorado, PhD, pela Universidade de São Paulo. O Jorge, inclusive, trabalhou com o vírus da laringotraqueite na pós-graduação dele aqui na USP. E ele é um profissional aí que eu admiro bastante, porque o Jorge consegue trazer tanto a parte acadêmica muito forte, na parte de pesquisa epidemiológica, mas também a parte de desenvolvimento de vacinas. Então, ele tem um histórico grande aí na parte laboratorial, desenvolvendo produtos, desenvolvendo vacinas. Isso complementa muito a atuação que o Jorge tem hoje no campo, como gerente técnico do Brasil, fazendo o atendimento e ajudando os clientes a resolverem os problemas técnicos no Brasil e ajudando a sanidade de uma forma geral. Então, seja muito bem-vindo, doutor Jorge Chacon. Olá, boa tarde, boa noite. Alguém me confirma que consegue me ouvir? Estão vendo bem a tela? Estou te ouvindo bem. Ok. É realmente um desafio enorme, né? É manter o nível das brilhantes apresentações anteriores, né? Como o Tarle disse, eu fiz a pós-graduação, tudo com laringotraqueite, e realmente o nível do conteúdo técnico das palestras anteriores realmente são muito boas. Complementa muito bem a nossa experiência que a gente está tendo aqui no campo, né? Eu escuto muito dos conceitos e eu lembro que a gente já viu, passou por isso. Alguns outros experiências apenas reforçam o que a gente vem experimentando aqui no Brasil, né? Então, na minha apresentação, eu abordarei mais sobre a nossa experiência com a doença aqui no Brasil. É uma doença que é importante, principalmente em postura comercial. Nós temos os primeiros surtos epidêmicos acontecendo desde o 2003, nos grandes bolsões de postura. Tivemos alguns casos em aves pesadas também, mas nestes casos as empresas decidiram a eliminação dos lotes. Bom, eu vou começar mostrando o tamanho do problema, né? Esses são dados reais atualizados de empresas que sofreram da doença, empresas de mediano porte, 2, 3 milhões de aves alojadas. E aí vocês podem ver quanto custa ter um surto, né? São dados de uma empresa que com um aviário de 100 mil galinhas. A mortalidade chegou a 18%, né, na fase de produção. Vocês podem ver aí o impacto econômico devido a essa galinha que já teve um custo de criá-la, né? E acaba morrendo pela doença. Temos o impacto pelo lucro cessante, os ovos que deixaram de ser produzidos, a medicação, o processo de desinfecção para eliminar a carga viral, diminuir a carga viral. Então, vocês podem ver que o impacto é milionário, né? Estamos falando de um aviário apenas, e a gente sabe que em granjas de múltiplas cidades, quando entra a doença, não vai ficar só em um aviário, né?
além da recria também, que os quadros são bem comuns, embora o impacto econômico seja inferior, né? Como disse, aqui no Brasil, a gente tem poucas experiências em aves pesadas, porém, a gente recebeu, por gentileza, os dados de um colega aqui do país vizinho, que nos forneceu dados reais da doença em matrizes pesadas, né? Então, com esses dados deste cliente, nós fizemos uma simulação de quanto que custaria ter um surto clínico em matrizes pesadas com os dados atuais, com os custos atuais daqui do Brasil, se o surto acontecesse aos 30 semanas em um lote de 50 mil. Só te interrompendo, você não está compartilhando a tela, se você puder compartilhar, por favor. Ok. Perfeito. Tá, agora está aparecendo. Sim. Só colocar em tela cheia. Perfeito. Okay. Obrigado, Jorge. Bom, então, como eu disse, nós fizemos uma simulação e podemos ver aqui quanto que custaria, né, um surto em matrizes pesadas. Podemos ver aqui a mortalidade, né, as perdas por mortalidade, a queda, a menos produção de pintinhos devido a essa queda de produção de ovos, os custos por desinfecção, por medicação, né, e o lucro cessante, os pintinhos que não vão ser produzidos devido a essa mortalidade. Então, para um lote de 50 mil galinhas, podemos ver que o impacto fica perto, próximo dos 2 milhões de reais. Né? Então, realmente é um impacto grande. Né? Nos últimos meses, a partir do ano passado, muitas empresas de matrizes começaram a usar a vacina como meio preventivo. Né? E realmente acho que é o caminho certo, porque devido a esse tamanho do impacto, né, como já foi comentado, em aves de vida longa, em granjas de múltiplas idades, o vírus pode ficar em latência, né, e dessa forma circula em nos outros aviários subclinicamente e fica difícil depois a eliminação. Né? Então, realmente é importante fazer essa prevenção devido a esse impacto gigantesco, né, do surto em uma grande matrizes. Bom, no Brasil a gente começou a usar a vacinação desde o ano 2004. Na época apenas vacinas vivas estavam disponíveis para uso, e no primeiro bolsão de Bastos começou a ser usada a vacinação, primeiramente com vacina CO, logo foi passado para a TCO, né, e com a chegada das vacinas vetorizadas, estas vacinas vivas foram proibidas o uso, devido a esses problemas que já foi bem comentado, né, anteriormente, o problema de segurança, né, embora a vacina CO seja muito protetiva, ela tem outros problemas, né, que já foi mencionado. E, por causa disso, as vacinas vetorizadas começaram a ser usadas com maior frequência, né, de forma obrigatória nas regiões que foram notificando os quadros. Porém, desde o lançamento, desde o uso destas vacinas, havia muita falta de informação sobre o funcionamento. A princípio, foi identificado as limitações destas vacinas vetorizadas quando elas eram usadas separadamente. Né, as vacinas HBT, a gente sabe que elas precisam de um tempo para estimular uma boa proteção. As vacinas de boba, elas já são rápidas, porém a duração não é permanente, né, precisa de reforços. Então, no início, com o uso dessas vacinas vetorizadas, em aves de vida longa, a gente sofreu, né, muitos problemas, muitas dificuldades, mas esta situação melhorou quando nós conseguimos entender melhor como elas funcionavam, como que a gente poderia fazer o uso delas de forma simultânea
para poder complementar, né, os benefícios dela, né? Então, usando estas duas vacinas, HBT e a de boba, nós podemos melhorar a proteção em termos de início, nível de proteção e duração desta proteção, né? Então, eu vou mostrar nos próximos slides nossa experiência, como que a gente enfrentou, como conseguimos melhorar a proteção com o uso destas vacinas vetorizadas em aves de vida longa. Bom, além dos problemas já bem conhecidos e relatados sobre os problemas de segurança das vacinas vivas, né? Hoje, em uma região, é usada ainda a vacina de cultivo, porém, como já foi comentado pelo Dr. Horácio, ela funciona apenas se aplicada de forma ocular, né? Então, imaginem a dificuldade de aplicar, vacinar via ocular aves com lotes de 100 mil galinhas em 5 gaiolas distribuídas em 5 níveis. Realmente é um desafio bem grande, né? E isso pode estar levando a reações pós-vacinais, né? Outra limitação prática que nós observamos é o início da vacinação. As vacinas vivas só podem ser usadas a partir da segunda e quarta semana de idade. Já as vetorizadas podem ser usadas desde o incubatório, e com isso nós estamos protegendo as aves desde o primeiro dia, caso houverem desafios muito precoces. As aves com vacinas vacinadas desde o incubatório vão estar melhor protegidas para estes desafios. Além de que as vacinas vivas, elas não podem ser aplicadas junto com outras vacinas respiratórias, como bronquite, Newcastle, pneumovírus, micoplasma, o que faz, dificulta muito esse manejo, né? E as granjas acabam passando por problemas de reação pós-vacinal por esse número grande de vacinas vivas respiratórias que são aplicadas. Realmente, em 15 semanas, é muito difícil aplicar tantas vacinas sem que exista interferências entre elas, né? Então, são problemas práticos que não estão registrados nos livros, mas que a gente sofre, a gente vê quando as empresas tentam montar um programa vacinal com estas vacinas vivas. Ok. Então, depois que a gente entendeu que as vacinas vetorizadas precisavam de serem usadas de forma combinada, com reforços, né? Nós tínhamos na mão as vacinas de boba, hoje claramente identificada como uma vacina altamente imunogênica, que confere uma proteção muito rápida, né? Mas a gente teria que fazer um programa que aumentasse e prolongasse esse nível de proteção, né? Então, além da vacina de boba, nós temos no mercado duas vacinas de MAREC, HBT, também para laringotraqueite, e nós começamos a estudar de como que poderíamos usar estas vacinas para poder prolongar e ter uma proteção duradoura, né? Então, nós começamos a estudar, a pensar também no agente etiológico, né? Enquanto que a vacina que também disponível aqui no mercado tem dentro do genoma, expressa genes da proteína DI, né, do vírus da laringotraqueite, as vacinas nossas aqui da Ceva, elas trabalham expressando a glicoproteína B e o L32, né, duas proteínas importantes, imunogênicas do vírus da laringotraqueite, né? E nós decidimos trabalhar com estas duas vacinas porque elas trabalham com as mesmas proteínas, e dessa forma nós poderíamos estar utilizando o efeito bem conhecido na imunologia sobre o efeito booster, né? Então, fazendo reforços para a mesma proteína, no caso a proteína glicoproteína B, nós poderíamos estar tendo benefícios adicionais, né? Então, foi a forma como nós pensamos o desenho destes programas vacinais, e realmente os testes no campus nos mostraram que realmente esse era o caminho, né?
Nós tínhamos acesso a alguns trabalhos também produzidos em outros países. Esse de aqui, publicado em 2012 pelo Dr. Rosenberger, onde mostra o benefício da uso combinado, né, da vacina HBT, da expressa proteína B, com a de bolba, porque o nível de proteção se mantém elevado até as 60 semanas, né, bem superior quando a gente usa as vacinas de forma separada. Então, realmente existe um efeito benéfico, um efeito booster, quando a gente associa proteínas que expressam a mesma proteína. Esses trabalhos também experimentais de 2010 já nos tinham mostrado desde aquela época que existe um benefício de aplicar simultaneamente a vacina HBT e bolba, expressando a mesma proteína, né, a proteína B, frente ao desafio, pensando em doença clínica e excreção viral. Como podemos ver aqui nos gráficos, a proteção é muito boa, né, quando se compara ao nível de proteção quando estas mesmas vacinas são usadas de forma separada. Mais um trabalho aqui do Dr. Jingai, mostrando que o nível de proteção contra microscópica e, inclusive, contra a replicação do vírus de desafio, da combinação destas vacinas, HBT e bolba, pode ser tão boa quanto o nível de proteção conferida pelas vacinas de embrião, CEO, né? E nós, com a disponibilidade agora de kits de ELISAs, como do laboratório IDBET, que consegue quantificar anticorpos contra a proteína B, nós conduzimos testes experimentais, onde nós conseguimos verificar que realmente existe esse benefício de usar as duas vacinas de forma simultânea. Como podemos ver neste gráfico aqui, o título da vacinal da combinação foi superior quando se comparou ao título induzido apenas pela vacina de bolba, né? Então, realmente existe este benefício de usar estas duas vacinas de forma simultânea. Agora, também este trabalho publicado já na década passada, do Dr. Jingai, onde mostrou que existe também um benefício da revacinação com a vacina de bolba, né? Depois da primeira e segunda aplicação, é possível observar um aumento dos títulos de anticorpos de origem vacinal com a revacinação. Nós repetimos esse trabalho, mas não com duas, agora com três revacinações, e a gente conseguiu visualizar claramente que realmente existe esse efeito booster. Vocês podem ver que depois da primeira vacinação houve uma resposta sorológica, depois da segunda vacinação houve um incremento dessa resposta sorológica, e olhem depois da terceira aplicação da mesma vacina de bolba, olhem os títulos de anticorpos que foram induzidos bem elevados, o que está correlacionado com o nível de proteção. Então, realmente é possível fazer esta revacinação com esta vacina de bolba, porque esta vacina está induzindo imunidade, né, contra a mesma proteína, a proteína B, que está dentro das vacinas. Passando já aos programas vacinais, todas estas informações que vinham de estudos controlados, né, nos permitiram elaborar, desenhar programas customizados para cada realidade, né, sendo que os desafios são muito variados, né, os desafios dependem muito do momento que acontece a doença, a idade que começa os desafios, a intensidade, né, o nível, o grau de a pressão de infecção, a proximidade epidemiológica, né, tem granjas onde a recria, produção estão todas misturadas, então os desafios são muito mais intensos, e a presença de outras doenças, né. Porém, com estas duas vacinas, né, nós temos, conseguimos desenhar até 10 programas vacinais, né, muitos deles são usados em diferentes regiões, de forma preventiva, né, como podemos ver aqui, empresas usando apenas uma única vacina no incubatório, seja com vetor Marek ou bolba, né. Tem empresas que também estão usando duas doses, porque os desafios são mais intensos,
uma dose no incubatório e um reforço com a vacina de boba, né? Seja com HBT ou boba. Tem empresas usando 3 doses, porque os desafios são muito mais intensos, né? Desde a quarta semana, quinta semana, para poder conferir uma proteção muito precoce. Tem outras empresas usando 4 doses, porque os desafios são muito intensos. Então, aqui usam já as 2 vacinas desde o incubatório, de forma combinada, com reforços, seja bem 4 semanas, 10 semanas, ou 14, 15, quando os desafios são mais na fase de produção. E existem também situações onde a gente tem que usar até 5 doses vacinais, né? Porque os desafios são muito intensos. Então, não existe um programa que vai funcionar para todos, vai atender a todo mundo, depende de vários fatores, por isso que a gente tem que entender muito bem a situação da doença para poder desenhar um programa protetivo e, claro, com menor número de vacinações, né? A gente também tem que conciliar, né? Não é toda situação que precisa de 4 doses, às vezes a gente tenta resolver ou solucionar o desafio com menor número de aplicações. Finalmente, eu queria contar nossa experiência. Em setembro do ano passado, foi observado um novo surto em uma região de São Lugério, Santa Catarina, uma região de 1,5 milhão de aves de postura comercial, né? Era um novo surto, e na época as autoridades conseguiram fazer o acompanhamento e a confirmação de se tratar de um surto de laringotraqueite, e foi publicado, né, portarias onde se listava as medidas para o controle do surto e evitar a propagação, a saída do vírus para novas granjas, né, foi criado o bolsão. Muito importante, muito ágil, muito rápido foi publicado esta portaria, e desta vez, para a felicidade, né, da avicultura, se entendeu muito bem que não há necessidade de fazer restrições sobre o uso de vacinas, né? A portaria obrigou que a ave que iria entrar no bolsão já teria que ir vacinado desde o primeiro dia. E no campo, não houve limitação sobre o uso de vacinas. A diferença dos surtos anteriores, onde se desenhou, né, se definiu um programa específico, com datas, com número de reforços, né, desta vez não houve esse tipo de limitação, né? E toda a experiência que nós ganhamos nos anos anteriores, tentando controlar a laringotraqueite em outros bolsões, nos permitiu, desde o primeiro momento, desenhar programas vacinais muito mais protetivos, né? Então, nós trabalhamos, basicamente, com este programa vacinal, né? As 2 doses, HBT e boba, aplicadas no incubatório, e mais um reforço em granja. Isto levou a controlar a doença, né? Desde os primeiros meses do ano, não se observou, não se relatou mais doença clínica de laringotraqueite, né? E podemos falar com muita tranquilidade que o surto em São Lugério foi controlado sem uso de vacina viva, né? Uma primeira experiência com dados, né? Sobre a eficácia, né, de um programa vacinal sem vacina viva, né? Como que estamos hoje, né? Março, abril, maio, muitas das empresas ainda mantêm este programa que foi eficaz no controle da doença, né? Que na época a doença levou até queda de produção de ovos. Muitas empresas, muitas granjas já tiraram, inclusive, uma das doses vacinais, né? Hoje estão muitas dessas granjas com 2 doses. Só o tempo vai falar se está certo, né? Não sabemos se o surto vai continuar estando sob controle, mas é uma experiência que nos mostra realmente a importância de entender,
né, a doença, o funcionamento das vacinas para desenhar um programa efetivo. Então, muito obrigado e ficamos disponíveis para as perguntas. Bom, Jorge, muito obrigado pela sua participação. Mais uma vez, eu e o Tari, a gente estava até comentando aqui que para nós é motivo de muito orgulho trabalhar com você, ter você aí junto com a gente. E acho que você, dando continuidade e mantendo o altíssimo nível das apresentações que foram feitas, pôde contribuir aí, deixando muito claro como o controle da laringotraqueite somente com vacinas vetorizadas é realmente uma estratégia segura, é realmente uma estratégia eficiente. E nós tivemos aí recentemente, né, nessa experiência que você relatou no estado de Santa Catarina, dados que comprovam isso. Então, muito obrigado, Jorge. E já aproveito, pessoal, agora estamos até sentados aqui, né, para a gente começar a nossa mesa redonda. Vou convidar e pedir aí que os nossos outros participantes, os nossos outros palestrantes, juntem-se a nós aqui para essa discussão. Antes de iniciarmos realmente as perguntas, eu vou fazer um agradecimento bastante especial a um dos nossos palestrantes, que é o Dr. Marshall Putman. Ele vai estar conosco aqui, está de férias, Dr. Marshall. Eu vou tentar traduzir aqui as informações para ele, mas, Dr. Marshall, thank you very much for your presentation. We know you're on vacation. Né? Então, ele está de férias, mas vai contribuir conosco aqui. E vamos começar, então, a nossa pergunta. Eu já vou começar fazendo uma pergunta para ele, então. Alguns colegas colocaram no site aqui para o Dr. Mar perguntando se ele identifica algum período de maior risco, alguma sazonalidade mais marcada para laringotraqueite nos Estados Unidos. E eu vou fazer essa pergunta a ele. Dr. Marshall, please, we have a question for you. Can you identify any time of the year, any season, where the risks for laryngotracheitis are higher in the U.S. compared to other seasons? Which seasons would be this? Please, Dr. Marshall. Dr. Marshall, I think your microphone is on mute. Sorry, I was enjoying listening. Oh, yeah, we are. Yes, we can. It is very seasonal in the U.S. It almost always starts in the late fall to early winter and will often not begin to show up until spring. And when it shows up in the spring, it often will persist on into the summertime as it has this year. So late fall, early winter, into spring. Então, o Dr. Marshall comentou conosco aqui que existe sim algum período de maior incidência da laringotraqueite, e ele comentou que sim, principalmente no final do inverno, começo da primavera, é um momento de maior incidência, e que às vezes pode se estender até o verão, mas que essa fica bastante marcado a incidência maior nesse período final de inverno e início da primavera. Final do outono, início do inverno e primavera, são os três que ele falou. Ah, obrigado, Seste. Obrigado pela correção. Acabei me atrapalhando aqui, muito obrigado. Vamos dar sequência. Tarly, acho que você tem uma pergunta aí. Sim, aproveitar que o Dr. Seste está aí, com o microfone aberto. Seste, tem duas perguntas aqui, se você puder juntá-las, vai ajudar bastante. É possível eliminar o vírus da laringotraqueite em granjas de idade múltipla? E aí, aproveitando esse mesmo gancho aí, qual a recomendação quando se detecta a circulação viral por meio de sorologia, mas que quando você não tem a doença clínica acontecendo? Eu não conheço nenhum exemplo em uma granja de múltipla idade que se tenha erradicado o vírus. Eu diria que é biologicamente impossível. Não existe. Bom, eu não conheço nenhum exemplo no mundo. Então, realmente, uma vez que ele entra, já pelo simples fato de que sempre tem aves circulando, sendo alojadas, então há substrato para reprodução viral. Então, aves que estão portadoras, que estão e começam a excretar o vírus, vão contaminar as recém-chegadas. Então, e mesmo o pessoal, toda aquela história de biosseguridade que nós conhecemos bem, né?
Em relação ao monitoramento, hoje, felizmente, nós temos ferramentas sorológicas, alguns kits de ELISA que são bastante bons, na verdade, né? Excelente especificidade e sensibilidade, e nos ajudam perfeitamente a controlar, a monitorar o vírus na granja. Nós podemos, inclusive, monitorar vacinas vetorizadas hoje, de maneira muito confiável, com esses novos kits. E o grande ponto, quando não se vacina e, teoricamente, não se tem a doença na granja, e a encontramos em sorologia, o ponto é exatamente, uma vez que se encontre um achado ao acaso, sem ter uma suspeita clínica, imediatamente tem que se aumentar o monitoramento para que se possa ter uma ideia do nível de disseminação do vírus no sistema de produção, ou nesta granja especificamente, né? Porque normalmente vai ser detectado em monitoramento de rotina da saúde dos plantéis, em que se coleta algumas amostras em um programa de monitoramento normal, que realmente não é muito intenso. Então, imediatamente há que se espalhar, se disseminar o monitoramento e saber qual a exata disseminação desse vírus no sistema de produção. E a segunda definição é tentar identificar possíveis fontes de sinais clínicos na granja e discutir a decisão de vacinar ou não. Recordem que as vacinações com vacinas vetorizadas são absolutamente seguras, e o grande ponto é que nos dá muito tempo para começar a trabalhar em cima do resto do sistema de produção da minha empresa e realmente saber o que está acontecendo, já com aves protegidas. De maneira que eu não vou ter surtos clínicos. Então, esse é a importância desse monitoramento sorológico. Obrigado, Seste. Muito obrigado, Seste. Agora uma pergunta para o doutor Horácio. Doutor Horácio, tem um dos nossos participantes está perguntando se a vacinação no frango de corte na Argentina, se o senhor realiza durante todo o ano ou se preconiza a vacinação só em alguns períodos do ano e também... Como o senhor enxerga a vacinação das aves reprodutoras? Qual que é a sua recomendação quanto a isso? Por favor. Ok. Então, sim, nós trabalhamos vacinando ao menos 2 anos seguidos do último caso. O que falava hoje, durante a apresentação da palestra, é que nós temos medido que a vida média das aves de traspatio, as aves que vivem nas granjas onde não tem produção, nas granjas nós temos quase tudo baixo controle, mas os proprietários das fazendas que são pequenas, que estão perto das granjas, eles muitos têm outras aves, e aí é onde o vírus fica. Mas na última encosta que nós trabalhamos foi que a vida média dessas aves era 2 anos. Então, minha recomendação para frango é fazer o plano de vacinação destas vacinas vectorizadas pelo 2 anos. O ideal seria colocar a vacina e que fique pronta aí, mas por uma questão de custo, um sempre está olhando e aí tendendo a reduzir os mesmos. Então, se um faz assim, ao princípio nós só vacinávamos o primavera, verão e verão. Só começávamos quando começava o primeiro quadro clínico, mas durante 10 anos sempre acontecia o mesmo, até que chegamos que alguns vírus foram trocando de seu tipo de vírus e também começaram a aparecer casos no inverno. Então aí foi onde tudo, a indústria tomou a decisão de vacinar os 100% das aves da região problema e até agora não hemos voltado a ter nenhum surto. Enquanto às matrizes, eu não tenho tanta experiência para poder falar, porque na minha especialidade é quase frango de corte, mas eu acho que os programas com 2 doses, já seja ao dia de vida, e depois fazer o reporte às 4 ou 6 semanas,
fica muito bom nas zonas onde tem baixa concentração do vírus, ou que não tem tanto problema. Nas zonas que tem alta concentração, aí é que fazer uma avaliação de outros fatores. Mas eu acho que aí gente que tem mais especializada que eu para poder falar das matrizes. Muito obrigado, doutor Horácio. Eu queria agora chamar o Jorge aqui para fazer uma pergunta. Jorge, uma pergunta aqui da Cristina Cardoso, Carma. Sobre a sua apresentação, ela trouxe uma pergunta aqui. Há trabalhos que mostram títulos vacinais aumentados com 4 doses ou mais, porque na sua apresentação você colocou ali dados até a terceira dose, né, 3 doses. Ela pergunta se isso provavelmente aumentaria ou não, aumentando para 4 doses. Boa pergunta. Ainda não tenho dados para responder. Clinicamente a gente viu benefício, tá? Então eu acredito que também essa imunidade humoral deve refletir esse aumento de imunidade celular, mas no momento não temos dados de nem experimentar para poder mostrar. Posso complementar um pouquinho? Claro. Eu só queria lembrar a colega que fez a pergunta que não há correlação entre níveis de anticorpos humorais e proteção contra a laringotraqueite infecciosa. O que se vê com o aumento do título de anticorpos humorais quando se faz duas ou três aplicações significa que o vírus vetor está replicando apropriadamente na ave. Isso significa que há uma estimulação ao sistema imune contra o inseto que está no genoma dele. Mas não há correlação entre o nível de anticorpos e proteção contra a laringe. Mas pelo menos se pode comprovar de que a revacinação da vacina realmente é eficaz. Isso é que a gente vê no campo, né, Sérgio? Quando a gente faz as avaliações aí e monta os programas vacinais, a gente tem muito claro que aumentando o número de doses e fazendo um programa bem acertado, se aumenta muito a proteção clínica das aves no campo. Eu queria só continuar com o Jorge, rapidinho, Jorge, fazer uma pergunta para você ainda relacionada a esse tema. É possível diminuir ou eliminar a vacinação em granjas que tiveram a doença clínica? Acho que o Horácio até comentou um pouquinho disso já. Sim, para complementar, acho difícil eliminar, né? Porque o vírus se mantém, aí tem suas estratégias, principalmente de latência, mas também ele persiste até 100 dias, fala a literatura na cama, né? Mas diminui sim, desde que a gente leve um tempo, um processo de aplicação da vacina correta, né? Fora todas as medidas de biosseguridade, é possível, sim. A gente tem acompanhado muitos casos onde, de início, a gente teve que iniciar o programa com 3 doses, 4 doses, e a gente, depois de um período, verificando a ausência clínica da doença, né, a gente tem diminuído com bastante segurança e tranquilidade. Mas, de novo, esta diminuição do uso de vacinas tem que ser feita de forma... vamos falar assim, com dados, né, com evidência, né, para não ter um problema mais para frente, né. Como o Dr. Sete comentou, em 2017, 2018, com essa falta de suministro de vacinas, as empresas foram obrigadas, né, a diminuir ou zerar seu programa vacinal, e ele já relatou muito bem, né, quais foram as consequências, né. Então, temos que lembrar que o vírus, ele sempre vai estar lá, né? Principalmente em granjas de múltiplas cidades, e quando houver um estresse, esses vírus se reativam, se multiplicam, e os problemas podem aparecer. Então, a ausência de sinais clínicos em uma empresa que já teve, não significa que o vírus não está mais lá. Significa que o programa vacinal está sendo eficaz para, pelo menos, diminuir essa circulação viral que o Dr. Horácio, o Dr. Sérgio e o Dr. Marshall falaram muito bem. Obrigado, Jorge. Bom, obrigado. Tem mais uma pergunta aqui, uma curiosidade para o Dr. Marshall. Estão perguntando aqui
nos Estados Unidos, a maior incidência de problemas por laringotraqueite, se é no frango, nas reprodutoras ou nas poedeiras. Vou fazer essa pergunta para ele. Dr. Marshall, please. They are asking about if in the U.S., what's the segment with the most serious problem? If it's in the broilers, it's in the breeders, or in the layers? Where's the laryngotracheitis are causing most problems, please? Felipe, it's a persistent problem both in the layers and in the broilers. Principally in the layers because they use extensively CEO vaccines, and it is endemic in these large layer complexes where they have not been using the live attenuated vaccines, and they have been able to keep it out of those large layer complexes, and they can use recombinant vaccines. It's not an issue, but it is a persistent problem in the layers because of the persistent use of the CEO vaccine, the live attenuated vaccines. In broilers, as I said in the first question, it is a very seasonal disease during the cold weather. And the later it starts in the cold weather, the more persistent it is on into the summer. We've had several regions now that have persisted from first of the year and are still having clinical breaks in broilers in some of the areas in the U.S. Thank you, Dr. Marshall. Então, o Dr. Marshall comentou que nos Estados Unidos o problema é bastante persistente nas poedeiras comerciais e ele acredita que isso está bastante relacionado ao uso extensivo das vacinas vivas atenuadas, destacando a vacina feita em embrião, inclusive. Enquanto que no frango de corte, na produção de frango de corte, ele é um problema que está espalhado em várias regiões do país, mas que é bastante localizado, como ele havia comentado na pergunta anterior, é bastante limitado aos períodos mais frios do ano. Né? Então, que entra aí do final dos períodos mais frios, às vezes estendendo até o início do verão. Então, muito obrigado mais uma vez, Dr. Marshall. Está aí mais alguma... Queria fazer mais uma pergunta que está vindo do público agora. O Renato Luiz Luciano pergunta novamente para o Chacon. Gostaria de saber qual a eficiência em esquemas vacinais com associação entre vacinas vivas, atenuadas e recombinantes. Aí eu estendo a pergunta também, se algum outro palestrante gostará de responder também. Uhum. Bom, a única oportunidade que nós tivemos de ter esse uso combinado foi na região de Itanhandu, né? É a única região aprovada para uso de vacinas vetorizadas e atenuadas e vetorizadas. Fica difícil responder, porque temos diferentes situações, né? Temos granjas que sem vacina viva têm funcionado muito bem, na mesma região, granjas com viva e vetorizadas, a proteção não foi tão boa, então, não ficou muito claro qual que é a contribuição de um tipo de vacina e de outra, né? O que eu quis apresentar, o que apresentei, se foram as dificuldades que o pessoal tem, né, no campo, realmente, de fazer o uso de vacinas vivas. Não pensando na eficácia, que já foi bastante conversado, mas na parte prática de como aplicar, né, tantas vacinas vivas, às vezes a vacina não pode mostrar toda a sua eficácia, porque existe interferência, está bem publicado aí na literatura, a interferência entre o vírus de Newcastle, bronquite e laringotraqueite. Então, muitas vezes, a gente pode estar atrapalhando a eficácia destas vacinas vivas, porque o lote está com uma reação de rolagem com Newcastle, ou ainda a bactéria micoplasma está lesionando a traqueia. Então, realmente fica muito difícil em campo mostrar o benefício, né, do uso combinado. Maravilha, Jorge, muito obrigado. Vamos dar sequência aqui, adiantando, até pelo horário já, vem chegando no final. Uma pergunta para o doutor Horácio, e não é uma pergunta das mais fáceis, doutor Horácio, é bastante desafiadora a resposta, eu imagino. Mas qual o senhor considera a principal medida de prevenção contra a laringotraqueite infecciosa?
Se tivesse uma medida, o que o senhor acha que é o mais importante, doutor Horácio? Fácil essa, hein? Ok. Eu acho que lá de la comunicação. Vocês têm que... Todo mundo tem que saber onde está o problema. O primeiro é não falhar um diagnóstico, sem dúvida, né? Mas uma vez que já sabe que tem um problema clínico aí, o que o desafio está, é na comunicação. O 90% da, ou talvez mais, da, dos surtos que nós tivemos na Argentina, em Entre Rios, aqui onde eu moro, em Concepção do Uruguai, é por falta de comunicação, ou por erro na comunicação. E olha aqui, você tem um lote que ele está com sintomatologia clínica. O caminhão. Não vá só um caminhão que leva a ração, não vá só a esse aviário. Os façonetes que trabalham nessa granja, normalmente visitam o primo, o sobrino, o tio, e todo mundo dá uma olhada. Ah, vê como estão os frangos? Todo mundo entra. Então, se o faz difícil esse, por isso eu falava ao princípio que não é um pecado de Deus ter um problema sanitário, ou ter um problema do laringotraqueite. O problema é a comunicação, que todo mundo sepa que nesse momento está acontecendo. Eu não sei se é a resposta que as pessoas esperavam, mas gostaria de fazer outro comentário respeito das vacinas, que na minha experiência é a eficiência das vacinas vectorizadas é excelente. Só tem um problema. Quando na carga viral no campo é muito grande, em frango, vocês podem olhar quadros clínicos em aves vacinadas. Sobretudo se trabalham com FPLT, com aquela de viruela mais laringo. Isso tem que ter em conta, porque às vezes um começa um plano, começa a trabalhar para diminuir os problemas, e olha que lotes vacinados ainda não tem quadro, não tem mortalidade, não tem quadro respiratório que sejam graves, mas tem conjuntivite. E lembre-se, eu falei ao começo, que se tem laringotraqueite, ao começo vai ter que ter laringotraqueite, conjuntivite. E aí está o porquê uno pode achar serologia positiva em lotes que não olhou sina clínico. Não olhou porque não procurou. Se você procura, vai encontrar. Tenha em conta, lembre-se disso, que há vezes que se vai trabalhar com uma vacina dessas vectorizada, no primeiro ciclo não vai solucionar o problema. E lembre-se também que o quadro, uno vai ter que vacinar ao menos 2 anos, em minha recomendação, do último sinais clínicos que observou em alguma das granjas da zona. Se amanhã aparecer outro caso, começa a dizer de novo. Não, é muito curioso, né? Acho que quando a gente fez a pergunta, todo mundo imaginava, esperava uma resposta ligada a uma medida de biossegurança. É a comunicação, né? Eu achei, acho que é fundamental a gente entender que o controle e a prevenção da doença, ele só vai acontecer se toda a empresa, todos os profissionais ligados estiverem unidos e olhando para o mesmo lado, correndo atrás da mesma coisa que é a sanidade dos lotes, né? Então, muito obrigado. E, pessoal, na verdade, nós temos aqui uma série de outras perguntas ainda, mas em função do adiantado da hora, nós vamos encerrar. Queria reforçar que... os contatos da Ceva estão à disposição pelo blog, todos os colegas da equipe da Ceva estão aí para levar qualquer dúvida que tenha ficado, trazer para os palestrantes para depois poder levar uma resposta a vocês. Todas as perguntas que foram feitas no chat serão respondidas. E só nos resta agora agradecer. Eu, pessoalmente, estou muito feliz. Tenho certeza que, em nome da Ceva, posso dizer que estamos muito orgulhosos por ter conseguido reunir esse time de palestrantes. Agradeço demais Dr. Luiz Seste, Dr. Jorge Chacon, Dr. Horácio Gameiro, Dr. Marshall Putman. Muito obrigado. Thank you, Dr. Marshall. Realmente foi motivo de grande orgulho, grande felicidade para nós da Ceva do Brasil contar com vocês. Tenho certeza que foi uma experiência muito valiosa para todos os participantes. Eu já aproveito, me despeço daqui, agradeço a toda a equipe da Ceva, agradeço principalmente a todos os participantes, a todos os nossos palestrantes,
E passo a palavra aqui para o meu amigo Tari para a gente finalizar. Bom, não tem muito o que falar, né? Agradecer esse time aí de, realmente de peso, que é, como o Felipe falou, muito orgulho a gente poder estar aqui numa tarde de, como a gente teve hoje e poder dividir e moderar palestras tão enriquecedoras e com um altíssimo nível técnico. É sempre um prazer ter vocês aqui. Agradeço imensamente a participação de todos. Queria só passar alguns dados. A gente teve aí quase 400 pessoas acessando o nosso evento hoje, um número bastante expressivo. Então, tem muita gente aí querendo aprender sobre o tema de laringotraqueite. Eu acho que todo mundo aqui se disponibiliza para responder todas as questões, como o Felipe falou. E também o evento gravado a gente vai disponibilizar no nosso blog. Então, qualquer dificuldade que vocês possam ter, é só entrar em contato com a nossa equipe, que será um prazer disponibilizar o material. Muito obrigado mais uma vez e tenham todos uma boa noite e até a próxima, o nosso próximo evento, a nossa próxima oportunidade. Muito obrigado, pessoal. Tchau, pessoal. Obrigado.